Só Deus pode me julgar. Only can God judge me. Tupac. Nada igual, ué. Yeah. Olha, vou já entrar depois desse som aqui. Ei, mano. Um momento. Revolucionário. Militar mind. Ei, ei, ei. Isso é dedicado para os malais, os jailers. Já só tá uma live. Saúde e paz aí, família. Mano, gangsta na casa, em grande a fazer acontecer. Vamos lá. Epa, família. Estamos aqui, estamos de volta. Estou muito feliz. É, muito feliz porque significa dizer que a mensagem está a chegar. A mensagem dos angolanos. A mensagem da emancipação. É, para a tomada de consciência. Para a maturação de consciência. Para a elevação de consciência cívica. E, por fim, a unidade dos angolanos, que é para a gente entrar no grande campo de batalha, que é o combate contra a ditadura. O combate contra a ditadura, o combate contra a tirania, o combate contra a repressão ao longo dos 47 anos. Desde o dia 11 de novembro de 1975, que se proclamou essa independência unilateral. Unilateral porque é uma independência que se violou os acordos do Alvor. Os acordos do Alvor foi um acordo com os três movimentos de libertação nacional de Angola, estou a falar essencialmente a FENELA, o MPLA e a UNITA, assinaram com os portugueses que derrubaram a ditadura de Marcelo Caetano e Salazar no dia 25 de abril de 1974. Eles acordaram a partir de 1964 que Angola seria um país independente no dia 11 de novembro. Então foram com os acordos do Alvor nos dias entre 13 a 15 de janeiro de 1975. E eles acordaram com as autoridades portuguesas que Angola estaria e seria um país independente no dia 11 de novembro, mas primeiro poderiam passar por um processo de eleições. E essas eleições que não aconteceram porque o MPLA tinha medo de perder as eleições. Com o apoio dos portugueses, dos cubanos, estou a falar dos portugueses do MFA, que é o Movimento das Forças Armadas, né? Que são os capitães de Abril, que derrubaram a ditadura, apoiaram o MPLA expulsou a UNITA e a FENELA de Luanda, então proclamou a independência. Por isso é que chama-se uma independência unilateral, porque ela foi proclamada fora dos marcos dos acordos do Alvor. Não se cumpriu, o MPLA não cumpriu. Porque tinha medo de perder as eleições. Na altura, quem poderia ganhar, segundo a história, seria a UNITA, por causa da sua densidade demográfica do ponto de vista étnico. Ou seja, que a UNITA é um partido que, naquela altura, os partidos também tinham essa grande representatividade étnica. E a UNITA tinha o centro-sul todo de Angola, que é o maior grupo étnico-linguístico que existe até os dias de hoje. Né? Então, o MPLA tinha medo, violou os acordos, Augusto Neto violou os acordos do Alvor, e proclamou uma independência unilateral. Esta independência unilateral que começou a ser questionada em finais de 1976, até chegar em 1977, que vai se dar o grande 27 de maio, que foi nada mais nada menos do que uma tentativa de manifestação de uma ala do MPLA, que já não tinha acesso ao presidente Augustinho Neto, que queria fazer uma manifestação até o palácio, que é para dizer o que é que o povo estava a viver e estava a reivindicar, e estava a levar uma pauta reivindicativa. Mesmo assim, a equipa do Augustinho Neto, no MPLA, manipularam tudo e os classificaram como indivíduos que queriam fazer um golpe de Estado.
Então foi que o 27 de maio foi tratado como uma tentativa de golpe de Estado liderada pelo Alves Batista, mais conhecido e carinhosamente chamado por Nito Alves. E aí acontece o grande massacre do 27 de maio, em que morre quase acima de 80 mil angolanos, incluindo três grandes figuras do cancioneiro, ou seja, da música angolana. Estamos a falar essencialmente de Urbano de Castro, David Zé e Arthur Nunes. Foram assassinados no 27 de maio. Quem matou David Zé foi o MPLA. Quem matou Arthur Nunes foi o MPLA. Quem matou Urbano de Castro foi o MPLA. E esse número extensivo de angolanos que foram assassinados. Então, o que é que significa de facto o 27 de maio? Foi a partir do dia 27 de maio que de facto começou a era do medo, a era da opressão declarada, do assassinato e do não fala política, quem manda aqui é o MPLA, este país é do MPLA. O povo angolano, a partir de 1977, passou a ser cachico do MPLA, porque o MPLA, ele vem de uma ideia, de um sentimento de pertença, que é o único movimento que lutou contra o colono. E ele, como combateu o colono, e ele trouxe a independência para Angola, então ninguém pode falar nada, porque o MPLA expulsou o colono português e trouxe a independência. Então ele tem aqui um sentimento, um ego, uma elevação de consciência narcisista, que Angola é um patrimônio deles, é deles. Todo indivíduo do MPLA que tem poder, ele tem na sua mente que Angola é deles, que Angola é do MPLA. Você não pode falar, ei, miúdo, cala a boca, nós crescemos assim, ei, cala a boca, sabe como é, sabe, MPLA, MPLA lutou, até tem um totinho também que aparece, nós lutamos, essa Angola nos pertence. Esse é o sentimento narcisista de pertença que o MPLA tem. Está vendo? Esse é o que é o grande problema. Então, vamos celebrar o luto nacional no sábado, dia 27 de maio. Espero que a minha mensagem seja uma mensagem que seja recebida de uma maneira extensiva para a sociedade toda. Para a sociedade toda, para os taxistas, para as grandes heroínas, as mamães zungueiras, que ontem chegaram às portas do palácio. Em menos de um ano, duas vezes, os descamisados, os oprimidos, chegaram às portas do palácio. Estou a falar essencialmente em agosto do ano passado, 2022, os nossos mandos motoqueiros que foram burlados, chegaram às portas do palácio. Ontem, as nossas mamães zungueiras chegaram às portas do palácio. Então, isso são sinais muito profundos que o povo está a acordar. O povo está a acordar, é extremamente importante passar por esse processo, ainda de acordar, de informar, de esclarecer, para que o povo acorda. O povo depois entra para um processo de esclarecimento, um processo de maturação, e depois o povo pode discutir, porque o povo tem fundamento. Porque o MPLA não quer que o povo acorda. O maior objetivo do MPLA é manter o povo na ignorância. Por isso que o investimento na educação em Angola são quase 5,6% só do Orçamento Geral do Estado. Por exemplo, para os países da SADEC, na região aqui em que nós estamos, nós Angola estamos localizados, o que se impõe é que o investimento, o acordo, é que deve ser pautado numa ordem dos 18%. O MPLA não aceita. O MPLA mede 5,6%. Então vocês conseguem ver, sem educação, não há conhecimento. Sem conhecimento, não há alcance de observar o mundo, de refletir o mundo, de discutir, de dar um parecer. O maior objetivo do MPLA é manter o povo na ignorância. A ignorância é a arma que o MPLA tem para manter o povo controlado. Porque um povo ignorante, ignorância, do ponto de vista da palavra, a origem da palavra, olha, do ponto de vista da palavra, o significado da palavra, o significado etimológico da palavra significa ausência de conhecimento. Por exemplo, eu não entendo nada sobre eletricidade, eu sou um ignorante no campo da eletricidade. Eu não entendo nada sobre o direito, eu sou um ignorante no campo do direito. Né? Mas eu tenho outras valências, por exemplo, eu entendo de hip-hop, é minha área que eu entendo e eu lido com isso. Eu entendo de cultura e eu lido com isso. Então, eu sou um especialista nessa área porque eu sou um investigador ferrenho. A minha vida é baseada na investigação permanente. Agora, a ignorância do povo angolano é uma ignorância coletiva e crônica. Ou seja, não existe alcance de nenhum setor do saber. Porque tu não sabes se você é cidadão, tu não sabes,
O que significa um habitante? Tu não sabes quantos angolanos somos, não sabes qual é a densidade territorial do país, não conheces porque, não sabes porque que o Agostinho Neto se tornou presidente, porque que o José Eduardo Santos foi presidente, não sabes porque que o João Lourenço é presidente, não sabes o que é a dívida pública, não sabes o que é o PIB, não sabes o que é o per capita. É para isso. Você é um ignorante. Agora, você é cidadão? Não é cidadão. Porque o cidadão é um indivíduo informado. O cidadão é uma dualidade. Significa o quê? Cidadão é uma dualidade. Quem tem direitos e tem deveres a cumprir. Nós não temos direitos. Os direitos estão consagrados na lei. Mas a gente desconhece os direitos porque somos ignorantes. Não temos acesso à Constituição. Não temos acesso a ferramentas de pedagogia que despertam as nossas consciências. O método de ensino em Angola não liberta a consciência. Pelo contrário, ele te formata. Ele faz com que você só repete o que você leu agora. Quando te questiona o que você entendeu, não há entendimento. Porque você foi formatado. E aí, mano? Então, este é o grande problema que a gente tem. Mó people, mandem aí estrelas no sentido de eu conseguir também comprar aqui a internet e fazer acontecer sempre os lives até chegarmos aí no dia 27 de maio, de facto, que vai ser o dia do divórcio do povo angolano com o MPLA e o dia da celebração do luto nacional em memória às vítimas do 27 de maio, né? O MPLA assassinou mais de 80 mil pessoas. Então, estava a falar sobre ignorância, né? O cidadão é uma dualidade entre direitos que são consagrados na lei. A lei consagra os direitos. Mas a lei tem que levar os direitos consagrados na praticidade. A isso chama-se inclusão social. Quando o governo é um governo legítimo, eleito pelo povo, um governo patriota, um governo humanista, um governo que tem uma estratégia de governação para curto, médio e longo prazo, um governo inclusivo, principalmente ser inclusivo, quando o governo é um governo de todos, para todos e para todos, e que aceita todos, então ela vai proteger os direitos dos cidadãos. Que eles primeiro são direitos naturais e depois eles ganham uma conotação de direitos jurídicos. São naturais porque respirar é um direito natural. Ele vai ganhar conotação jurídica porque é. Porque quem fazer uma queimada de fogo, incendiar árvores, lixo, papelão e o fumo vir parar para dentro das casas, aquilo é um atentado ecológico, então é crime. Quer dizer, aquilo está a matar o meu espaço de naturalidade que foi defendido pelo espaço jurídico, que é a discussão. O espaço jurídico é a discussão para a gente que escrever a Constituição. Quer entender? O direito à vida. Ai, como a vida é bela. Porque ela é a arte do Criador. Só o Criador dá vida. Então, o governo tem que proteger a vida, porque está escrito na lei. Mas a vida, ela é natural. Quer entender? Mas ela vai ser protegida no âmbito jurídico, que é esse acordo. Aquilo que Jean-Jacques Rousseau vai chamar de contrato social. O contrato social é quando existe um acordo em quem tem o governo, em quem tem, está no poder político, para administrar a vida da maioria, mas dentro de uma correlação de respeito e reciprocidade. Em Angola não existe um contrato social. Existe um indivíduo que capturou o Estado. O Estado, Estado, a palavra Estado, do ponto de vista embrionário, do ponto de vista de origem etimológica, ela se resume em três pontos fundamentais: território, povo e poder político. Quem manda no território? É o poder político que controla o território e é o poder político que protege o povo. Mas o poder político, como é que ele chega ao poder? O poder político é superficial, mas ele se torna um facto evidente quando o povo elege uma força que vem ao poder político. Entende? Então, o poder político não tem dono, o poder político pertence ao povo. Por isso se diz na Constituição da República de Angola, no artigo 3, que a soberania reside no povo, o povo é que manda, a soberania emana do povo, o povo é o dono do poder. O dono do poder não é o MPLA. O que é que o MPLA fez? O MPLA assaltou o Estado, controla o país, manipula o povo, escraviza o povo, humilha o povo não tem força, o povo não fala. O MPLA se arroga, que é o dono do poder, é o dono do Estado, que é o dono do poder, é o dono do povo, é o dono do país. Entendem? Esse aqui é o grande problema. Estão a entender, né? Aquilo que eu estou, de alguma forma, tipo aqui a passar. Então, o MPLA se arroga, que é o dono. O MPLA capturou
Temos um Estado capturado. As instituições de Angola trabalham em nome do MPLA, não trabalham para servir o público. Elas são instituições públicas. Do ponto de vista de escritura, a sua natureza jurídica, está escrito que elas são públicas. Mas a sua maneira de atuação, que chama-se modus operandi no dia a dia, ele é baseado na defesa dos interesses do MPLA. Porque o MPLA comum não aceita a inclusão de quem não tem cartão de militância, fica fora, está fora da lógica. Esse não pode crescer na vida, esse está arriscado, esse não pode dar certo. Só vai dar certo quem é bajulador, que lembre os sapatos dos chefes do MPLA, que grita viva, que mesmo que estudou tem que ficar castigo, ou gritar sua mão para cima, esqueça a ciência e vira um lambibotas. Está vendo? Então, as instituições que são públicas, elas ficaram reféns do MPLA. O MPLA captura o Estado nas instituições. O comandante-geral da Polícia Nacional é do MPLA. Mesmo que não tiver mérito, não tiver capacidade, só o facto de, ele só quer saber, a questão não está no mérito, a questão está na conveniência, no tráfico de influência. Como ele é nosso, entende? Então vai ficar conosco aqui. Como ele é nosso, vai ficar aqui. O comandante da polícia é do MPLA, o ministro do interior é do MPLA, o chefe de serviço de inteligência é do MPLA, o chefe de serviço de inteligência externa é do MPLA, o chefe dos tribunais, do Tribunal Constitucional é do MPLA, o Tribunal Supremo é do MPLA, o Tribunal de Contas é do MPLA, o chefe das repartições fiscais é do MPLA, o chefe da AGT é do MPLA, o diretor da Sonangola é do MPLA. Estão a entender? Ele captura o Estado por via das instituições. Por exemplo, há quem me disse assim, porra, mano, Gangs, temos que fundar um partido agora. Eu disse, ei, mano, calma. Tu vais fundar um partido, quem vai legalizar? Ah, não, tu sabes, o Tribunal Constitucional vai legalizar. Não. Todo partido que vai ser legalizado pelo Tribunal Constitucional, guarda isso que eu estou a falar, é um partido que vai se constituir numa apêndice do MPLA. Porque para indivíduo como nós, que batemos de frente com o MPLA não quer que a gente funda um partido, porque vamos fazer uma luta já na legalidade política. Nós ainda estamos a fazer uma luta cívica, não estamos a fazer uma luta política. É uma luta que é política, mas por via da consciência cívica, da consciência de cidadania. Eu, como cidadão, reclamo. Nós, como cidadãos, reclamamos. Nós, como cidadãos, não concordamos. Mas nós não temos uma instituição. Então, quando você fundar a instituição, a linguagem já não é só uma linguagem cívica, é uma linguagem política. Estou a dizer, quem é que vai legalizar o nosso partido? Tribunal Constitucional. Um partido que vai vir atrapalhar o roubo, que vai denunciar como é que se monta a engenharia, como é que está se engendrada a estrutura de corrupção em Angola. Um partido que vai vir bater de frente com João Lourenço e dizer que ele é ilegítimo, está no poder porque ele assaltou o povo por via de um golpe institucional, usando instituições públicas, nomeadamente o Exército, a Polícia Nacional, os serviços de inteligência, o Conselho Nacional Eleitoral, que nunca fez a fixação de nenhuma ata síntese até hoje. Como é que ele chega ao poder se nunca ouvimos uma ata síntese afixada na parede por via do próprio COIS, Conselho Nacional Eleitoral? Isso é grave. É grave. Entendem? Então, fundar um partido. Não, mano. Vamos manter a estrutura de consciência cívica. Sabe por quê? É o maior perigo que o MPLA tem. O MPLA aceita partidos cachico, mas não aceita movimento amplo, movimento de cidadãos, porque fica com medo, porque todos. O amplo movimento de cidadãos não tem bandeira, não tem cor, aliás, simbologia, não tem bandeira, não tem hino, só tem vontades. Vontade de quem? Dos oprimidos. Quem são os oprimidos? Os taxistas, função pública, militares, polícias, bufos, crianças sem escola, crianças que morrem de malária, mamães zungueira, o movimento é todos. Então o MPLA tem medo. O MPLA tem medo de todos, mas não tem medo do partido da Bela Malaquias, não. Bela Malaquias é corrupta, já está dentro do jogo. Elas só lhe meteram para atacar a UNITA em 2022, para escrever um livro para falar mal do velho Jonas Savimbi. A FENELA entrou, está a fazer o quê? Nada. Até o Cota Nimio, que esqueço o nome do código. Mas era um péssimo trabalho. Péssimo trabalho.
porque não consegue revitalizar a grande FENELA, que é um patrimônio nacional. Antes da independência de Angola já existia. Então é um patrimônio dos angolanos, não dos angolanos do norte, da Angola, de Cabinda Cunene. Entende? O PRS, Benedito Daniel, não passa de um apêndice do MPLA. A população do leste é castigada com a miséria, com a fome, com o desemprego, com a desnutrição. Eu tive no leste, ouvi crianças com cabelo amarelados, sofrem de inanição. Comem muito mal, alimentam-se muito mal, barrigas bem grandes. População das Lundas, norte e sul, até o Moxico, não consegue ir para as Lavras. Porque as empresas dos generais que protegem a ditadura e o bandido que está instalado na cidade alta assassinam os camponeses. O PRS fala o quê? Não fala nada, fica calado, porque está atrás do jipe. Então é um apêndice, é um teatro político, montar um partido no leste e dizer, olha, até no leste tem partido, viram, né? Olha, agora apareceu uma senhora que entrou na política, Bela Malaquias, já. As zungueiras ontem chegaram até as portas do palácio. Qual a declaração do Partido Humanista da Bela Malaquias? Há uns 3 meses atrás, quantas zungueiras foram assassinadas e a Bela Malaquias não vem a público? Porque ela tem um compromisso. Ela tem um compromisso com o MPLA, com o meu dinheiro do MPLA. O MPLA lhe facilitou o processo da abertura do seu partido político. Acho que a Bela Malaquias tem um capital político. Sem desprimor da tia, com todo respeito. É mãe e eu tenho que respeitar. Né? Mas eu estou a discutir no campo técnico, no campo profissional. Não é pessoal. Nem posso fazer isso. Seria um grande desrespeito, porque aquela, a tia é origem. As mulheres são origem. Origem da vida, são elas. Elas que nos carregam na ventre. 9 meses, elas que nos amamentam. Começam a criar em nós o caráter, a personalidade, o indivíduo para o mundo. Entende? Então não vou por aí, tá vendo? Yeah. Qual é o capital que a tia Bela Malaquias tem? Qual é o capital que o Kota Nimiensimbi tem? Qual é o capital que tem o mais velho Benedito Daniel? Para se comparar com a Bela Chivucuvuco. Mano, é grave. Olhem, aí há dias morreu um cota que eu acho que foi enterrado hoje, cota António Machilela. É uma pena, um grande jornalista, mas trabalhou para o regime. O cota morreu porque não existe banco de sangue em Angola. Mas era daqueles que quando está no microfone, tudo que o João Lourenço inaugura a nível de unidades hospitalares era mil maravilhas. A Rede Nacional de Angola. Olá, o João Lourenço agora inaugurou o grande hospital, está na dimensão dos milhões da África. E ah, mano, é tudo bungle bang. Estamos a ver agora. Está vendo? Estamos a ver agora a realidade real. A esposa de João Lourenço está doente, foi se operar em Espanha. Então as pessoas têm que parar de manter aquela ideia do elefante branco. Angola é um elefante branco, porque sempre vendemos uma imagem suntuosa, faraônica e grande para um mundo que não existe. Angola é um gigante com pernas de barro. Olha o estádio 11 de novembro. Ah, temos uma das melhores forças armadas da África. Testamos guerra onde? Se a única guerra que o exército angolano combateu foi o combate entre nós mesmos. Aquela guerra fratricida entre os irmãos das FALA, Forças Armadas de Libertação de Angola, lado da UNITA, que era o braço militar da UNITA, e as FAPL, as Forças Armadas Populares de Libertação de Angola, do MPLA. Combatemos aonde? Só fomos usados como experimentos. Os soviéticos trouxeram bodega das armas, os americanos trouxeram bodega das táticas, tudo foi aqui em Angola, e assim, combate entre nós, me. Combatemos aonde? Então você está dizendo que você tem um dos melhores exércitos da África, mano. Não tem indústria de alimentos, não tem indústrias de fardo, não tem indústrias de bota. Não tem grandes academias militares que você forma. Formar, porque militar é arte. General, não é para indivíduo que tinha feitiço na mata, dava tiro, tinha um fio, morre soldado. Não, militar é para academia, vai estudar mesmo arte de guerra. Entender? Tudo para nós é grande, não somos nada. João Lourenço foi agora para a Itália, foi lá fazer quê? Numa conferência... esqueço o nome da instituição, mas é uma instituição italiana fundada em 1980. Uma instituição industrial África-Ásia, mas ela é italiana. No âmbito da democracia, da diplomacia econômica. Não, João Lourenço, está a gastar dinheiro. Estamos habituados. Você, depois dessa reunião,
vai entrar no, numa loja da Gucci, tá vendo? Numa loja da Milano, vai comprar fatos, vai comprar sapato, vai trazer mais Berluti, um par de sapato da Berluti são 6 mil euros, é uma marca de origem italiana, mano. Vai trazer o quê? Não vai trazer nada. Porque a gente tem a ideia de vender que o outro é que tem que vir te ajudar você a desenvolver. Não. Nós devemos olhar para nós por via de uma palavra que significa protecionismo. Vamos olhar para nós. Vamos criar uma mesa de concertação social nacional em todos os setores da vida. O setor jurídico, o setor econômico, o setor político, o setor social. Vamos buscar os resultados dessa mesa de concertação social nacional e relançar ou refundar o Estado, primeiro. Ninguém é burro lá fora que vai vir meter dinheiro em Angola, num país que os juízes e magistrados são corruptos, vendem sentenças. Ninguém vai vir investir num país em que ela chegar com seu próprio dinheiro para investir, tem dificuldades de abrir a empresa por via do guichê, mano. É impossível. E quando você abre a empresa, vai encontrar burocracia, porque você trouxe 20 milhões, o general vai te dizer já, me dá 5 milhões e eu tenho direito a 20%, mas quem trouxe o dinheiro é o outro. Como é que os generais da Angola são criminosos? Porque eles são clientes do poder. Por que é que não os acontece nada? Porque eles é que protegem a estrutura do poder político. O João Lourenço para estar no poder são os generais. Os generais têm licença de diamante nas lundas. Tem lá várias dragas de diamante a explorarem diamantes. Os generais da Angola vivem bem. Seus familiares, seus filhos vivem lá fora. Têm fazendas aqui onde passam finais de semana. Que eu considero aquelas fazendas. Elas, como são fazendas até improdutivas, não produzem nada. São resortes de sexo. Onde levam miúdas de 14, miúdas de 16 anos, é só sexo com cocaína, sinifar, mais nada. Depois volta para o quartel, eu bato um truque que está tá a trabalhar, olha para o orçamento perdão, do exército que caiu, vai na caixa social, rouba o dinheiro dos antigos combatentes. Está entendendo? Rouba, general rouba dinheiro dos antigos combatentes. Isso na caixa social. Antigos combatentes que lutaram contra o colono. Viemos na guerra entre nós, combateram, a idade avançou, foram para a reforma. São roubados. Porque são clientes do poder, mano. Estou a falar general do exército, general da força aérea, almirantes na marinha de guerra, generais de serviço de inteligência. Tem dragas de diamante, mano. Tem empresas de construção, ganham concursos públicos, sem transparência, tudo por via da adjudicação direta, contratação simplificada. Vão olhar como é que vivem os soldados, os polícias, lá nos nossos bairros, são nossos vizinhos, mano. Vejam sua condição de vida dos agentes da polícia. Miséria, e depois os polícias também são outros loucos, mais três mulheres na vida dele, mano. E às vezes para sustentar as três mulheres e os filhos, depende de quê? É o trabalho sujo, a impunidade que vão cometer nas ruas. Olha os trânsitos, são gatunos, mano. Trânsitos de Angola são corruptos. Polícia do giro em Angola é corrupto. É mais fácil você se encontrar e dizer que a tua vida pode sair livre, ou você não pode ser roubado de noite na mão de um bandido, do que um carro da polícia de patrulha se tapanha meia-noite na rua, você a passear, ui. Ou andar, a chegar tarde da vida a algum sítio, mano. Vão te roubar. Tá entendendo? É o salário que não existe, não compensa. Mas as responsabilidades que eles também vão se buscar nas ruas. Três mulheres, três namoradas, ui. Vão ver o comportamento dos indivíduos do SIC. Aqueles indivíduos que são os puros operativos dos bosses. Você tem que ver como é que eles nos bairros brincam. De grátis de cerveja. Carro, já viu, o som está no alto. Pum, pum, a bater. É dinheiro do roubo, dinheiro do tráfico de droga, do tráfico de órgão. Dinheiro da mincha que lhe dão também no próprio comissário, que é traficante. Comissário é traficante, mano. Vimos em Viana, há uns 6 meses atrás, o assalto a um armazém de chineses. Foram roubar, tipo, mais de 200 ar-condicionados.
Quem são os gatunos? Polícias da esquadra do Luanda Suleiman. Está vendo o trabalho aí? Vocês acham que esse país tem futuro, mano? Esse país tem futuro? Não tem futuro. Este país não tem futuro. Não há educação. Esse país não tem futuro. Sabe por que, é que não tem futuro? Não há compromisso com quem tem o poder. Porque quem está no poder diz: chegou a minha vez. João Lourenço, para ele, assim, na cabeça dele está escrito: chegou a minha vez de ser presidente. Vou roubar. Em 6 anos, a Omata Palo conseguiu adquirir contratos por via da contratação pública simplificada de 3 bilhões de dólares. A Isabel dos Santos levou quase 15 anos para ser bilionária, para ter 3 bilhões de dólares, ser a mulher mais rica da África, isso segundo a revista Forbes, em 2013. Porque a Unitel está quase aí a caminho dos 25, 26 anos de existência. João Lourenço, em 6 anos, 3 bilhões de lucro. Lucro. Que país é esse? Não há futuro. Na visão do MPLA, Angola é uma fazenda passaque. E o povo angolano é um escravo que deve ficar calado. Se abrir a boca, apanha tiro. Quem funda partido é iniciativa do MPLA, que te diz: vai fundar partido. Tu és já um bom bufo que é para ir atrapalhar a oposição, que é para você também manipular o povo. Dia 27 de maio tem que ser o dia do luto nacional. Todos os angolanos de Cabinda Ogunene, de luto. Todos. Tudo preto. Divórcio entre o MPLA e o povo. O MPLA hoje tem um slogan: MPLA, a força do povo. Mas qual é o povo? Acha que aqueles bebês do Nguanhá vivem como Paulo Pombolo? Achas que aquelas bebês do Xongoroi vivem como a Luísa Damião, que tem boas bochechas, que está a ficar inflamada porque come bem e está a roubar dinheiro público? Hein? Hein? Pela força do povo. Achas que aquela população do Xindovava vive como Virgílio Fontes Pereira? Mano, Mário Marcos, quando é que o MPLA vai sair? O MPLA não deve ter, o MPLA não é o MPLA que tem que sair. Nós é que temos que tirar o MPLA. Não se mentem. Não adianta só ir em buenas igrejas, porque Deus vai ajudar. Deus ajuda aquele que se esforça. Deus ajuda aquele que se esforça. Nós temos aqui uma ideia negativa sobre Deus. Deus vai operar. Deus vai operar como se você não faz nada? O Deus opera onde existe vontade. Nós temos que ter vontade de mudar o país. Abandonar essas igrejas. Muitas delas fazem um péssimo trabalho, um trabalho diabólico. Trabalham com o MPLA. Muitas delas são reconhecidas juridicamente como instituição de utilidade pública. Tanais Neuso está preso. Os cantores angolanos não conseguem abrir a boca, mas o Coldplay, em parceria com a Ministria Internacional, olha, começou-se uma campanha para a libertação imediata do mano Tanais Neutro. Big Nelo está onde? Não é lenda? Quem é o Big Nelo lado dos Coldplay? É Cachico, é Bufo, é do Cinci, mano. Só tem portas abertas porque o avô está lá, Mendes de Carvalho, que também foi um grande assassino do 27 de maio, mano. Então eles se protegem entre eles, está vendo aí? Entre eles. Mamães Zungueira saíram. Não existe diva. Giola Semedo não é diva de ninguém. Ari não é diva. Não aceitam essa lógica. Essa é a lógica do MPLA. Então quando as Zungueiras são assassinadas, elas não aparecem para falar. Pera, ela é diva de quem? Divas são aquelas senhoras. Divas da sobrevivência. Sabe por quê? Porque mesmo com o baixo grau de escolaridade, ela consegue formar grandes homens. Estamos aqui, exemplos. Nossas mães são vendedoras e lavadeiras. Viu? Não foram para a prostituição. Resistiram porque nossas avós também souberam educá-las. Aquelas são divas. As nossas mães. As divas são as Zungueiras. Entendem? Temos força, Helder. Unidade nacional.
É isso que está a acontecer agora. O povo está a despertar. O MPLA não quer que o povo desperte. O MPLA quer que o povo fique bêbado, distraído. Ninguém quer o beber. Mais putos do mundinho fazem acontecer. Dia 27 de maio, luto nacional, decapindo o Cunene do Mar do Leste. Minha família do Zaire. Zaire, muito petróleo, muita miséria, muita poeira. Fui no Zaire, mano. As vistas quase saíram lágrimas. Não é porque eu estava a chorar, era poeira. Casas de como é que são aquelas casas? Casas de barro, blocos de barro que depois são cozidos no esforço. Epa, eu olhei para aquilo, eu vi um grande contraste, mano. O MPLA faz isso ao povo, mano. Uma das causas fundamentais que levou ao assassinato em massa dos angolanos do 27 de maio, a realidade daquela altura é a que está a acontecer hoje. O exército não tinha salário, a polícia não tinha salário, os governantes banjavam, roubavam os cofres públicos, mandavam suas mulheres na Europa, mandavam seus filhos na Europa. É o que aconteceu. O que é que mudou desde 77 até hoje? Nada. Estamos a comer carcaças de galinha. Estamos a importar sacos de cabeça de galinha. Cabeça de galinha. Estamos a importar sacos de pescocinho de galinha. Estamos a importar sacos de perninhas de galinha, ui. De asas. Mal composta. Que país é esse, mano? Uma cesta básica. E depois com arroz de plástico, mano. Olha o atentado à vida pública do angolano. Para e pensa. Por que que nós só vivemos até 45, 47, 48 anos? É o que a gente consome. O MPLA, se não te mata a tiro, te mata com perseguição, te mata com veneno, te mata com comida, te mata com água contaminada, mano. E na hora de dizer, eles dizem, esse gado gangsta, quem queria a instabilidade, a soberania nacional, general Furtado, general Miala. Chinês que está a promover prostituição em Angola, que está a vender dólares falsos, meter dólares falsos no mercado para instabilizar o setor financeiro. Ele e eu, quem é mais perigoso? Quem é que está criando instabilidade? Será que vocês não conhecem esses criminosos? Será que não conhecem o mercado inflacionário da moeda do Martes do Kifangondo? Não conhecem? Será que já foram fazer uma batida rápida na cidade da China para ver o que é que existe da máfia chinesa ali? Não conhecem? Já deixaram no Nambangongo para ver as minas de ouro que está lá dos chineses? Será que vocês não ouvem relatos de angolanos que são escravos de chineses em Angola? Que vivem amarrados sob o trabalho escravo dos chineses? Nunca ouviram dizer isso? Nossa, isso é grave. É hipocrisia. Não vos interessa porque o lucro está lá. Mas agora, quando o gangsta fala e os outros, é considerado subversivo. Instabilidade da ordem. Qual é a ordem? O país está em ordem. Laborinho foi fazer agora uma conferência. Aliás, participou de uma conferência cujo lema foi tipo os jovens e a segurança pública. E disse que fez um apelo que os jovens têm que respeitar as autoridades. Mas vamos respeitar qual das autoridades? Se você próprio não tem respeito do povo, é um arrogante, um petulante, você espera o que é do povo? Respeito de qual é jovem? Se você não respeita ninguém, tudo para ti é baseado no poder da força, da violência e da matança. Vamos te respeitar para quê? Você respeita quem? Família, mobilizem vossos familiares de casa, vossos vizinhos. Dia 27 de maio, roupa preta, todos angolanos. Vamos colocar fita, se não tiver t-shirt, coloca uma fita preta. Se não tiver calça, t-shirt, aliás, coloca uma calça preta. Seja como for, o preto tem que ser predominante. Estamos a demonstrar nosso sentimento de luto nacional em memória às vítimas do massacre coletivo perpetuado pelo MPLA na voz do Agostinho Neto. Uns dizem doutor, não sabemos se estudou aonde.
vão na Universidade de Coimbra, em Portugal, não vão encontrar Agostinho Neto na lista, assim tipo do quadro de honra dos melhores alunos. Estudou onde? Agostinho Neto também é uma pimpa, mano, está chegando dia 17 de setembro, vão ouvir muita coisa. Agostinho Neto, que eles chamam de herói nacional, é o maior bandido criminoso da história de Angola após a independência. Tudo isso que estamos a viver, a culpa é do Agostinho Neto. Ele é que fundou esse Estado totalitário e securitário. E a família? Estamos aqui, saúde e paz. Bora lá fazer acontecer aí algumas estrelas. Quero ler aqui alguns nomes. Valdo Lima. Olha, os bufos podem levar o recado. Eu mesmo é que disse e assumo. Manjonjo Zunguga. Daqui a pouco vem Isidro Fortunato no ar, né? E a Manuel Fina, Adão Adão. Doivaldo Domingos, está vendo? Para a família, mandem mensagem aí para o pessoal todo, meu. Yeah. Vamos começar, continuar a apertar os generais do Exército Nacional, os generais da Força Aérea, os almirantes da Marinha de Guerra, os comissários da polícia, entrar nos quartéis, todo polícia, todo soldado que mora conosco nos bairros, vamos passar palavra. Manos, vocês estão a defender a tirania, a ditadura, vocês não têm nada. Estão a defender ricos, gatunos neocolonialistas. Vocês não têm nada. Vocês são empregados, são bandidos. Estão a defender indivíduos bilionários. Vossas famílias são pobres. Vocês não têm futuro. Olhem para os antigos combatentes. Vocês serão eles no futuro se vocês não reagirem agora. Não vão viver da vossa reforma. Porque a reforma da Caixa Social está a ser roubada por esse bandido do ministro Liberdade. Esse Liberdade que está aí, um gatuno antigo, desde o tempo do Agostinho Neto, mano. Um analfabeto, um brutamonte que não entende nada, mas que, como são feiticeiros, são assassinos, são criminosos, estão aí. E faz parte da gangue, da turba, da máfia. Entende? Então, família, dia 27 de maio, bora lá fazer acontecer, luto nacional, vamos fazer sentir o nome dos angolanos, a consciência cívica. Todos juntos por uma Angola melhor. E eu sei que a gente vai conseguir. Fiquem só descansados. Eu estou a vos pedir sempre, família, me deem só sangue. Meus putos do mundinho, dia 27, calha num sábado, curtem um coxito, mas curtem com banzelo. Ouçam aí, se puder, banda sonora. David Zé, Urbano Castro, Arthur Nunes, é extremamente importante. Extremamente importante. Meus juiz, também que trabalham no SIG, reflitam. Não vão ter fundo de reforma, meu irmão. Você está só matar, bater à toa. Está lixado, ui. Está lixado. Não há futuro. Está vendo? Não há futuro. É nós, mano, gangsta 77, a fazer acontecer. Yeah. Basei, paz e amor para vocês. É nós.